Want to speak real Japanese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at JapanesePod101.com. In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Portuguese. Hi, everybody! My name is Jade Furuta. Welcome to the 800 Core Portuguese Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Portuguese. But there's a twist. With each new lesson in this series, we'll include the previous lessons at the end. So, after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at PortuguesePod101.com. Click the link in the description to access more example sentences create your own flashcard deck and finally master portuguese okay let's get started first is here laugh here here laugh Rir de uma piada laugh at a joke Rir de uma piada delicioso delicious delicioso D de li o -zo. Delicious Parece delicioso. It looks delicious. Pa re si de li si o zo. -so. Água. Water. Água. Água. Water. A mulher está bebendo água. The woman is drinking water. A mulher está bebendo água. Chá ti Chá Chá Tee. Você gostaria de uma xícara de chá? Would you like a cup of tea? Você ria de uma xícara de chá? Café. Coffee. Café. Café. Coffee. Xícara de café. cup of coffee shi ka ra cerveja beer cerveja ser ve ja beer Garrafa de cerveja bottle of beer garrafa fá de ser v já vinho vinho vi Wine. O vinho está sendo colocado na taça. Wine is being poured into the glass. O vinho está sendo colocado na taça. Carne de boi beef carne de boi carne de boi beef carne de boi para o prato principal beef for the main course carne de boi para o prato principal frango chicken frango frango chicken o homem está cortando frango the man is cutting chicken o o men está cortando frango. Carne de porco. Pork. Carne de porco. Carne de porco. Pork. Carne de porco é deliciosa. Pork is delicious. Carne de porco é de li osa. Peixe, fish, peixe, peixe. Fish. Os japoneses comem muito peixe. Japanese people eat a lot of fish. Os japoneses po ne ko comem muito peixe. Carne de cordeiro. Lamb. Carne de cordeiro. Carne de cor de ro Lamb. Carne de cordeiro é extremamente deliciosa. Lamb is extremely delicious. Carne G, cor, de, i, ro, é e, s, tre, ma, te, de, li, si, oza. Médico. Doctor. Médico. Me, Doctor. Eu sou médico. I'm a doctor. Eu sou médico. policial police officer policial po li police officer O policial está interrogando o um motorista. The police officer is questioning the driver. o policial al está interrogando o motorista. Professora. Teacher. Professora profe so ra teacher, professora numa sala de aula, teacher in a classroom, profe so ra, nu ma la de aula. Funcionário Employee Funcionário Funcionário Employee Os funcionários estão tendo uma reunião na sala da diretoria. The employees are having a meeting in the boardroom. Os funcionários estão tendo uma reunião na sala da diretoria. Vir To come. Vir Vir to come, vir cedo to come early, vir cedo, ver to see, ver. ver to see Os turistas veem o pôr do sol The tourists see the sunset Os tu turistas veem o pôr do sol fazer, to make, fazer, fazer, to make. O chefe faz suco de laranja. The chef makes orange juice. O chefe Faz su -co de la ran -ja. Usar. To use. Usar. Usar. To use. Eu uso um computador para trabalhar. I use a computer for work. Eu uso um computador para trabalhar. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. Click the link in the description and sign up for free at PortuguesePod101.com to get access to the full list of vocabulary you need for daily life conversations. You also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources. See you next time! Ciao, ciao! Today hoje. hoje Today Ela parece bem triste hoje. She looks really sad today. Ela parece bem triste hoje ontem yesterday ontem ontem yesterday eu tirei folga ontem I took a day off yesterday Eu tirei folga ontem. Amanhã. Tomorrow. Amanhã? A manhã. Tomorrow. Amanhã é meu aniversário. Tomorrow is my birthday a manhã é meu a semana week semana Semana ma week A sete dias em uma semana. There are seven days in a week. A c de as em uma se ma na ano year ano. Ano year Ano bissexto Leap year Ano bi Segundo Second Segundo segundo, Gum do second por dez segundos for ten seconds por dez segundos. Gum dos minuto, minute, minuto, minuto. Minute. Daqui a uns dez minutos. In about ten minutes. Daqui a Uns dez mi nu tos hora, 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 Hour. eu chegarei em casa do trabalho em uma hora. I'll be home from work in an hour. Eu chegarei em casa do trabalho em uma hora. Relógio. Clock. Relógio. Relógio. Clock. O relógio marca oito minutos para as doze. The clock reads eight minutes to twelve. O re lo mar marca oito mi nu tos para as doze. Ora. 8 o'clock. Ora. Ora. 8 o'clock. O jantar será às 20 horas. Dinner will be at 8 o'clock. O jantar será às 20 horas. Calendário. Calendar. Calendário. Calendário. Calendar. Eu marquei nosso aniversário no calendário. I marked our anniversary on the calendar. Eu, mar, no, su a, ni, ver, sa, rio, no, calendário. len, Segunda-feira. Monday. Segunda-feira. Se, gum, da, fe, i, mandei. a semana de trabalho começa na segunda-feira. the work week starts on monday. a se me na de, tra ba lo ko me sa na se gun da fe i terça-feira. Tuesday Terça-feira ter sa fe ira tuesday, terça-feira da semana que vem tuesday next week, ter sa fe irá da semana na. Que vem? Quarta-feira. Wednesday. Quarta-feira. quarta Quar tá, fe, i, Wednesday. Quarta-feiras à noite nós jogamos poker na minha casa. Wednesday nights we play poker at my house. Quartas, fe i das, a no i chi, nós jogamos poker na minha casa. Quinta-feira. Thursday. Quinta-feira. Quinta feira Thursday, na quinta-feira on Thursday, na quinta feira, sexta-feira friday, sexta-feira. sexta-feira Friday Escreva os planos para sexta-feira no calendário Write the plans for Friday on the calendar Escreva os planos para sexta-feira ira no calendário sábado Saturday sábado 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 Saturday Sem planos para o sábado No plans for Saturday Sem planos ta o sa ba do domingo sunday domingo do mingo sunday domingo é dia dos pais sunday is father's day do ming go e -é a dos pais fazer do fazer fazer do eu tenho tanto trabalho para fazer I have so much work to do. Eu tenho tanto trabalho para fazer. ir go ir ir go Ir ao parque, go to the park, ir ao parque. Olá, hello, olá, olá. Hello. Olá. Como vai? Hello. How are you? Olá. Como vai? Com licença. Excuse me. Com licença. Com Li Sa Excuse me Com licença. Posso passar? Excuse me. May I pass? Com Li Sa Posso passar. Desculpe. I'm sorry. This cupee. This I'm sorry. This por tudo. I'm sorry for everything. This cupee por tu -tudo. Do. Boa noite. Good night. Boa noite. Bo a no i chi. Good night. Boa noite, mamãe. Good night, mommy. Bo-a-no-i-ti-ma-mãe. Prazer em conhecê-lo. Nice to meet you. Prazer em conhecê lo Prazer em co nhe se lo Nice to meet you. Eu sou Sarah Jones. Prazer em conhecê-lo. I am Sarah Jones. Nice to meet you. E eu sou o so Sarah Jones. Prazer em conhecê-lo. Como vai? How are you? Como vai? Como vai? How are you? Como vai? Eu estou bem. How are you? I'm fine. Como vai? E u estou bem. Sim. Yes. Sim. Sim. Yes. Ela disse que sim. She said yes. É, lá, de, se, que, sim. Não. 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 Obrigado. No thanks. Não. bri Obrigado. Obrigado. Thank you. Obrigado. Obrigado. Thank you. Muito obrigado. Thank you very much mu i to o obrigado eu sou i'm eu sou e u sou i'm eu sou ana i'm anna eu sou anna adeus goodbye adeus a d u s goodbye É triste dizer adeus. It's sad to say goodbye. É triste dizer adeus. Mal. Bad. Mal. Mal. bad. O homem é mau. The man is bad. O, o, men, é, ma, u. Bom. Good. Bom. Bom, good. Ela é uma pessoa boa. She is a good person. É la é uma pessoa boa, bonita, pretty. Bonita, Bo ni, ta pretty, ela é tão bonita, she's so pretty é lá, é tão bo, ni -ta. Feio ugly feio feio ugly aquele é um cachorro muito feio that is a very ugly dog a que li é um Chorro muito feio. Fácil. Easy. Fácil. Fácil. Easy. Não vai ser fácil. It won't be easy. Não vai ser fácil. Difícil. Difficult. Difícil. G, f, c, Difficult. Inglês é difícil. English is difficult, In inglês é difícil perto, near, perto, perto, near. Eu moro perto da universidade. I live near the university. Eu moro perto da universidade. Longe. Far. Longe. Longe far a estação é longe daqui the station is far from here a estação é longe daqui pequeno small pequeno P, que, no. Small. O meu quarto é muito pequeno. My room is very small. O meu quarto é muito pequeno. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free Lifetime account. Just click the link in the description.